Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. Fala, galera, hoje com Galanius, não, hoje é Alanius do Chapéu. Alanius Chapeleiro, né, hoje aqui, ó. Como diz o Shao Kahn, né, cara? Pois é, meus amigos, estamos aqui novamente para poder falar dele, o nosso querido Kung Lao aí, continuando os diálogos que a gente começou lá na parte 1, dos personagens que dão aquela zoada, aquela humilhadinha no nosso pobre monte Shaolin aí, que só vem sofrendo esses beats. E temos mais alguns aqui, meus amigos, que vão fazer vocês ficarem com mais dó ainda do Kung Lao. Eu sei que a gente tá, vou te falar, viu? Mas antes de continuarmos, gostaria de pedir a você que tá assistindo pra deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, então já ativa e poder ficar esperto e vem com a gente. Então vamos lá, meu querido Alanius. Depois daquela parte 1, né, cara, o Kung Lao terminou lá assistindo Friends e tudo mais. É um novo dia, cara. Agora o Kung Lao sai na rua pra poder ir na padaria, poder comprar o pãozinho lá do Boraichô. Só que o tempo tá meio chuvoso, tá relampeando pra caramba, e eis que aparece em um desses raios que estão acontecendo aí o nosso querido Raiden, cara, olha só. E eles têm o seguinte diálogo, meus amigos, vejam aí. Você só não estava pronto, Kung Lao. O que Liu Kang tem que eu não? Sua pergunta já é sua resposta. Pois é, né, cara? Logo de manhãzinha, o cara sai pra poder comprar o pãozinho do mestre dele ali, entendeu? Com a manteiguinha e tudo mais, encontra o Raiden pro Raiden falar aquilo, cara. É muito interessante porque eu acho que ele deveria ter guardado algum tipo de rancor, tá ligado? E o Raiden, como é um deus, ele olha no coração do Kung Lao e ele fala: deixa eu explicar pro Kung Lao. Não é uma situação de favoritismo. Vamos explicar pra ele. Ele só não tava pronto. E o foda é que a resposta final do Raiden, né, deve ter deixado o Kung Lao encabulado, né? Mas como assim, cara? O que você quer dizer? O que você tá falando? Entendeu? Pois é, e ele provavelmente não aprendeu com o Raiden qual era a lição. E aí, seguindo sua jornada, sem entender o recado de Raiden, Kung Lao encontra com a Jackie. Vamos ver o que eles conversaram. Jim me falou de você. Meu sobrinho deve me adorar. Não tanto quanto você. Continuou se achando e aí tomou esse forinha da Jack. Ele descobriu por uma outra pessoa que o sobrinho dele não gosta tanto dele quanto o Kung Lao gosta do Kung Jin. Poxa, mano, foi foda, né? A gente sabe que o Kung Jin, ele também tem um ego, né? Meio zoado ali. É de família, né? Eu acredito que seja uma coisa de família. Depois de encontrar com o Raiden ali, comprar o seu pãozinho, seguir pra academia lá do Shaolin pra poder começar mais um dia de treino, eis que ele passa na frente de um banco, cara, e vê o Cabal saindo a toda velocidade lá com um monte de saco dinheiro na mão. Aí o Kung Lao é tomado por aquele sentimento de justiça pra poder tentar impedir o Cabal ali. Aí eles têm um diálogo que vocês conferem agora, cara. Ainda metido com o dragão negro? Foda-se, o São Lao. Nunca zombe do meu nome. Olha só, né, Alanius, o cara vai lá confrontar o Cabal. Você tá metido com o dragão negro aí, o negócio não vai ficar assim, não. E o cara ainda tem a pachorra de zoar o nome do Kung Lao, mesmo sabendo que o Kung Lao detesta isso, né, cara? Já não basta o Johnny Cage zoando o nome dele? Kung Pao? Kung Pao, agora é Cusão Lao, gente. Eu achei muito legal esse lance da personalidade do Cabal, né? Ele chega aí e fala, ah, se fuder, Cusão Lao. Não quer saber de conversa, né, disso não. Sai fora daqui, mano. Deixa eu com o meu dragão negro aqui. Vai cuidar da tua vida. Oh, e uma coisa que a gente percebe é que o Kung Lao, ele realmente fica ofendido quando brincam com o nome dele, né, mano? Você já percebeu, né? Mas é a questão do grande ego, né? Eu sou descendente do grande Kung Lao, né? Cusão Lao. Depois desse encontro com o Cabal, Kung Lao, ele segue seu caminho e ele fica refletindo a respeito daquele pensamento do Raiden, a respeito dele ser o escolhido. E aí ele começa a nutrir aquele tipo de ressentimento com o Liu Kang e aí dá nisso. Eu andei treinando. Mas você só treina Liu Kang. Não é à toa que eu sou o escolhido. Você vê que o Kung Lao, ele tá meio ressentido. E aí o Liu Kang só chega, ô, oh, eu andei treinando. E aí o Kung Lao, pô, mas você só treina, mano. Já tá com aquele rancor, tá ligado? E aí o Liu Kang não perdoa, né? Manda aquele de, não é à toa que eu sou o escolhido, seu bosta. É pra deixar o cara mais deprimido ainda, né? Mostrou pra ele a dura realidade. O cara foi sacanear o Liu Kang, falando que ele só fica treinando ali, que ele não faz mais nada da vida. Mentira, porque ele tem um relacionamento com a Kitana, então ele faz alguma coisa a mais da vida assim. Kung Lao, a culpa não é do Liu Kang se ele chega lá às 6 horas da manhã ou se atrasa e chega 9h30 pra poder bater ponto aí. Eu achei muito interessante esse momento em que o Liu Kang, ele chega e coloca lá no lugar dele, né? Tipo, é exatamente por isso que eu sou escolhido, porque eu sou um cara que se dedica, né? Você foi lá comprar pãozinho pro
samurai show em vez de treinar? Aí, ó. Você fica aí achando que só porque você é descendente do grande Kung Lao, você já merece algum destaque? Não é assim que funciona, não, amigo. É, esse é o pensamento do Liu Kang, cara. Coitado do Kung Lao. Passado esse momento aí de diálogo com o Liu Kang, Alanis, eles estão lá fazendo o seu treinamento do dia e do nada eles recebem uma ilustre visita ali, cara. O nosso querido Kotal Kahn vai lá dar uma passadinha pra poder dar um alô pra galera, falando que a Outworld lá as coisas estão mais ou menos sob controle e tal, falando que a Kitana tá fazendo um bom trabalho, como Kitana Kahn agora. Saí do hospital, minha coluna tá melhor, não deu crushing blow. É, exatamente, né, cara? Daí ele tá lá cumprimentando a galera, chega no Kung Lao, vê que o Kung Lao tá meio preguiçoso ali na hora de treinar, aí acaba rolando esse diálogo aí, meus amigos. O pior dos monges Shaolin. Eu sou como Liu Kang em todos os sentidos. Então por que ele é o campeão do plano terreno? Olha só, hein? O Kotal Kahn, ele detesta ver corpo mole, gente. Quando ele viu ali que o Kung Lao tava só na preguiça, ele já manda diretaço na cara, velho. O pior dos Shaolin, Alanis. O Kotal Kahn, a gente sabe que ele é um cara que teve um treinamento muito severo, né? Ele veio pro plano terreno sozinho, ele cruzou o deserto a pé, foi lá, chegou na tribo Maia no meio de uma floresta brasileira, que eu não sei como é que ele conseguiu isso. E óbvio que um cara desse não vai ser tolerante com a preguiça. Ele já tinha acabado de ouvir do Liu Kang, que não é à toa que eu sou escolhido, e vem um outro cara e manda uma dessa na orelha, tá ligado? Não, e o Kung Lao ainda tenta se defender, né? Não, eu sou como o Liu Kang em todos os sentidos. O que você quer dizer, mano? Essa deve ter doído lá no fundo, essa do Kotal Kahn, quando ele fala, então por que que ele é o campeão do plano terreno? Me explica então, amigo. Se vocês são iguais, por que que ele é o campeão? Tá sendo mais um dia triste pro Kung Lao. Primeiro dia aí, que foi na parte 1, vocês viram como é que foi. E depois dessa aí, o Kotal Kahn vai embora, volta lá pro Outworld, feliz e sorridente, depois de ter feito uma visitinha ali pros amigos. Aí lá vai o Kung Lao no final do dia de novo, voltando pra casa cabisbaixo, pra poder assistir Friends mais uma vez, Alan. Eu tô entendendo um pouco do Kung Lao. Ele tem uma puta de uma responsa. Ele é o descendente do grande Kung Lao. Então ele fica nessa. Eu sou de uma família foda. E ele provavelmente deve sentir essa responsa. A única coisa que ele não sentiu ainda é que nome de família só não é suficiente pra que ele se destaque. Então, Kung Lao, vamos ver se no Mortal Kombat 12 você aprende essa lição aí, meu amigo. Porque tá foda. Mas então é isso, meus amigos. Esses foram todos os diálogos aqui zoeiros com o nosso querido do Kung Lao. Espero que vocês tenham gostado. Temos mais diálogos aqui desses pra poder fazer uma parte 3, então comentem aí o que vocês acharam desse aqui, se vocês se divertiram novamente, se vocês querem que a gente faça uma parte 3. A gente vai adorar ler os comentários de vocês e não se esqueçam novamente de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo. Gostou? Se eu dou uma olhada na popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais, hein? Será que o Kung Lao vai dar a volta por cima? Não perca as cenas do próximo episódio. Fumos!